Sabe quando arrepia a espinha, assim, que você vai sentindo arrepiando, assim, uma energia muito diferente, um lugar forte. Mas o nosso carro é tão chique que olha só aqui, tem até teto solar, tá fazendo toda a diferença porque fica tão mais claro. E a gente tá passando nos lugares com umas montanhas enormes, tem até neve no topo das montanhas, muito bonito, né? Tô me sentindo chegando nos Alpes Suíços. Não, estamos não é pra tanto, porque assim, é um pouquinho de neve no alto de algumas montanhas. É, os Alpes Suíços no verão. Ah, entendi. Porque a Itália é bem plana, assim, né? Boa parte da estrada. Normalmente a gente sobe pela Toscana, mas aqui a gente tá indo pra Úmbria, então é uma outra região da Itália. Está muito bonito. E olha esse teto solar, que coisa maravilhosa. Estamos chegando, fazendo um monte de curvas, subindo uma serra. A gente já subiu muito. É, o tempo não tá bom, mas parou de chover pelo menos. A gente chegou aqui em Assis e a gente tá num quarto que é assim, mas de uma fofura tão grande, que esse vai ser o tour do quarto da fofura. Então vamos começar pelo quarto triplo, né? A gente tá em dois quartos, os dois quartos ficam juntos, mas o quarto, gente, é de uma fofura tão grande, olha isso. Tem essa caminha aqui, gente, muito fofinha. E a outra cama aqui de casal. Aí você tem essa sacadinha. Não é bem uma sacadinha, é um... Tinha um puxadinho ali pra janelinha com essa cortininha aqui. Uma mesinha combinando tudo. Vocês estão vendo, né? Ó, a estampa da almofada combina com tudo. E aí vocês vão ver o banheiro, que é mais charmoso ainda do que esse quarto. Agora aqui no quarto duplo, a situação é completamente diferente do triplo. Primeiro que lá vocês viram que é tudo de ferro, tudo branco, tudo muito clássico, delicado. Aqui no quarto duplo tudo é rústico, madeira, puxado pro marrom. Vocês percebem também que tem muita flor, né? Os tecidos são todos florais. A TV fica ali meio escondida, perdida, porque a cama tá aqui, ó. O banheiro do quarto duplo é mais legal, tirando aquela cortina lá, que aquela cortina não deu, né, gente? Pelo amor de Deus, que falta de privacidade. Esse aqui é o box do banheiro, vocês percebem que tudo é bem novinho, né? Olha isso, que legal. Se aquele lá tinha uma janela linda, o que vocês acham desse? Que tem uma sacada. Gente, é muito charme. Olha, olha isso. É apaixonante essa vista. E aí a gente vai agora dar uma volta por essa cidade, porque hoje é sexta-feira santa, então tem procissão, tem evento especial. Já falaram pra gente que a cidade fica completamente apagada, só luz de velas. A gente vai ver agora como vai ser. E vamos jantar também, né? Uma janta especial aí, sexta-feira santa. A gente vai contar pra vocês o que a gente vai fazer, então vamos acompanhar. I was lost in a city dream and I was at home again beside the stream. Then you walked past me and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you, I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Na semana da Páscoa tem várias celebrações acontecendo e até o menu é diferente. Celebração culinária, inclusive. Isso. A gente chegou aqui nessa tratoria e além dos pratos que tem normalmente no cardápio, eles têm alguns pratos especiais. Ah, italiano fala alto, vocês sabem, né? Então não tem o que fazer. Vai. Então, além dos pratos normais do cardápio, eles têm dois pratos especiais só pra semana de Páscoa, que ele falou que é super tradicional aqui dessa época. O primeiro é uma massa, um espaguete, com uma pasta de couve-flor com sardinha. Sardinha ali amassada e eles fazem um molinho. E o outro é a tradicional bacalhoada, que aí seja com batata assada, com tudo. Tomate e tudo mais. Então, seja do Brasil, seja aqui, tem a bacalhoada. Então, é claro que a gente vai experimentar, a gente vai mostrar pra vocês esses dois pratos. E tem também ravioli de bacalhau, tudo permitido para essa Sexta-feira Santa, afinal de contas hoje é dia que não pode comer carne, então a gente come peixe. Então vamos mostrar como são esses pratos para vocês. Eu duvido que você imagina o que tem aqui dentro. A gente acabou de pedir e chegou, alguém quebrou um prato lá dentro agora, mas tudo bem. Essa jarrinha pra gente com o nome do restaurante aqui na frente, uma graça, ele tirou de uma chopeira, vou mostrar o que é. Então, vinho tinto, uma jarrinha dessa personalizada com o nome do restaurante, 12 euros. Loving you has never felt more right. Woke up lonely and for you there is nothing in this world I wouldn't do. Walk 1,000 miles just to see you. I hope you'll always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us? Deu uma trégua, a gente conseguiu visitar a Basílica. São duas igrejas, é uma igreja superior, bem grande, uma igreja inferior. Nada pode ser filmado, nada pode ser fotografado lá dentro, mas eu explico pra vocês como é que é essa igreja. Então você tem a parte superior, ela é bem maior, ela é toda pintada, você não tem aquele luxo que você percebe aí nas igrejas de Roma, mas são muitas obras de arte, a igreja é toda decorada. A capela inferior também tem muita pintura, mas ela é bem mais baixinha e a acústica dela é uma coisa impressionante. Mas o que mais me impressionou, sem dúvida, é o lugar onde está a tumba do São Francisco. Ela fica embaixo da igreja inferior, numa escadinha que você desce. Ela é toda feita de pedra, linda, um extremo bom gosto. O túmulo do São Francisco fica bem no meio e nas laterais, nos quatro cantos, são pessoas que acompanharam ele em vida, eram seguidores dele, eram companheiros dele. Olha, vale muito a visita, é muito bonito, principalmente essa parte, então, da tumba do São Francisco. Você pede seu cappuccino, seu chocolate quente, seu macchiato e eles fazem na hora. O chocolate é bem no estilo italiano mesmo, ele é cremoso, forte, tem aquela espuminha. Tem um coraçãozinho que você já destruiu, né? Uhum. Um motel familiar, trabalham umas duas irmãs na recepção e a mãe é que faz todos os doces do café da manhã. Wasn't I meant to lie in your arms here for a while? I'm alive and I take. Vai andar 4 quilômetros, porque a gente vai visitar o lugar mais sagrado para a ordem dos franciscanos, que chama Porciúncula, que é onde São Francisco morreu, né? É, não fica exatamente em Assis, é a comune de Assis, né? A região de Assis, mas é um lugar chamado Santa Maria dos Anjos. Isso. Porciúncula é uma, como se fosse uma capelinha pequenininha, e aí eles construíram uma basílica maior em volta dela mesmo para proteger. E como a gente disse, é o lugar mais sagrado para a ordem dos franciscanos, né? Então tem que visitar, né? Acho que a gente tá chegando. Acho que a gente tá chegando, olha isso. When I reach out, you will hold on. Was it a rainbow falling? Was it a rainbow falling? A Basílica aqui de Santa Maria dos Anjos, ela foi construída entre o século XVI e o século XVII, em volta da Porciúncula, que é uma igrejinha pequenininha do século IX, que foi onde São Francisco de Assis fez toda a sua obra e foi inclusive onde ele morreu. Está aqui na frente da Basílica Maior, a que protege a Porciúncula, e a gente precisa falar para vocês que, assim, eu pelo menos quando eu entrei, ela é tão pequenininha, né? Tão pequenininha, tão bonita, uma coisa tão forte que, assim, sabe quando arrepia a espinha, assim, que você vai sentindo arrepiando, assim, uma energia muito diferente, um lugar forte. É uma comparação que a princípio, assim, parece injusta, né? Uma igreja pequenininha, pequenininha, no meio de uma construção gigantesca como essa, mas é impressionante como ela consegue ser mais impactante do que toda essa estrutura em volta. E uma coisa legal dessa estrutura é que ela é feita de uma maneira muito simples, ela é basicamente uma proteção mesmo, toda em branco, né? Quase uma caixa protegendo uma obra de arte aí, que é essa pequena igreja lá, que fica bem embaixo do domo. Sim, é lindo. É realmente o lugar onde deu origem, né, a Ordem dos Franciscanos, e logo do lado é onde, o lugar onde ele morreu. E lá tem uma relíquia, né, uma relíquia muito importante. Algo que você vê e já de cara consegue identificar o que é, né? O cinturão de São Francisco, né? Ele tá todo enrolado em uma estrutura também, claro, para proteger, né, de vidro. Mas é muito bonito, é muito impactante, muito emocionante de se ver, né? É muito bonito, vale muito a pena. Então a gente fica por aqui, a gente espera que vocês tenham gostado. Já aproveita, deixa o seu like, e se não é inscrito no nosso canal, vai lá e se inscreve. Ativa o sininho também, assim quando tiver novidade você fica sabendo. Então compartilha com os amigos, manda lá pros seus amigos no WhatsApp, no Facebook, todo mundo provavelmente vai se sentir um pouco tocado aí também. E assim a gente termina então esse vlog de hoje, espero que vocês tenham gostado, até a próxima. Até, tchau. Tchau.